Pessoal! Nesse episódio de Veículos Histórias, vamos conhecer os veículos da GMC. Os famosos caminhões e ônibus fizeram história mundo afora com seus veículos robustos e seu famoso motor Detroit Diesel, o famoso Screaming Jimmy. E a empresa também ficou famosa pela sua linha de SUVs e caminhonetes que unem robustez e luxo. Mas antes de começarmos, eu peço para que se inscreva no canal e ative o sininho para sempre acompanhar os nossos conteúdos. Então, Vambora para a história! Em 1900, os irmãos Max e Morris Grabowski fundaram a Grabowski Motor Company, na cidade de Detroit, no estado do Michigan, uma fabricante de veículos e carga que na época eram chamados de carroças motorizadas. Esses veículos eram feitos tanto para transportar carga quanto passageiros. Em 1902, mudaram o nome da companhia para a Rapid Motor Vehicle Company, quando eles se mudaram para a cidade de Pontiac, no mesmo estado. em Detroit. Em 1904, surge outra fabricante de automóveis, a Reliance Automobile Manufacturing Company. Essa fábrica desenvolveu um modelo de luxo com motor de dois cilindros e, a partir de 1906, passará a fabricar um caminhão com 3 toneladas de capacidade de carga e, a partir de 1907 para frente, passou a fabricar somente esses veículos. E então, no ano de 1909, o empresário local William Crapo que havia fundado a General Motors no ano anterior comprou as duas companhias e, como ambas fabricavam caminhões, decidiu unificar as duas empresas em uma só. E no ano de 1911 fundou a General Motors Truck Company. E no ano de 1912, os nomes Rapid Reliance deixam de ser usados em favor do nome GMC e a fábrica se centralizou na cidade de Pontiac. Essa divisão da General Motors. Ficou responsável pelos veículos comerciais. E o primeiro feito pela nova companhia foi o modelo K, que tinha 5 toneladas de capacidade. Logo surgiu o modelo V, que era um veículo fechado desenvolvido para entregas. E até surgiu um caminhão elétrico, pois na época, veículos com esse tipo de mecânica eram tão populares quanto modelos a combustão interna. Em 1913, lançaram o modelo 2B, que tinha uma frente cara chata. Durante a Primeira Guerra Mundial, a empresa desenvolveu o modelo 16. Que também foi comercializado para o público civil. A montadora ficou tão envolvida nos esforços de guerra que, em 1918, 90% da produção foi destinada para o uso militar. Em 1919, surge a série K, sendo a primeira linha de grande sucesso do grupo. Que no ano de 1923 fizeram uma versão ônibus e assim começou uma longa tradição da GMC em fabricar esses veículos. Um dos motivos para o aumento da popularidade da empresa foi de compartilhar componentes com a divisão popular Chevrolet, que também pertencia ao grupo General Motors. Um desses exemplos foi a linha T, lançada em 1927, que compartilhava muitos componentes com a outra montadora. Em 1930, a GMC fabrica seu primeiro automóvel, o Série O, que foi desenvolvido para a indústria de táxi. No ano seguinte, lança os modelos pesados T-110 e T-130, que foram feitos para trabalhos severos como off-road e construção. Apesar de ser poderosa na época, a GMC sofreu com a crise financeira de 1929. E após conseguir passar pela situação mais crítica da depressão, desenvolveu a série T, um cara chata, no ano de 1934. Em 1937, desenvolveram o T14, sendo a primeira picape leve da marca e conseguiu fazer muito sucesso, vendendo mais de 50 mil unidades. No mesmo ano, fizeram a versão fechada, se tornando um dos primeiros SUVs do mundo. O modelo Carry-All Suburban. Em 1939, a empresa lançou a série A, que compreendia uma grande linha de veículos que iam da leve a pesada. O modelo também tinha versão com cabine semi-avançada, conhecida como COE, que é sigla em inglês para cabine sobre o motor. Em 1941, surge a série CC e CF, dotados de designs modernos, que também eram compartilhados com os Chevrolet. Durante a Segunda Guerra Mundial, a GMC criou veículos para as tropas aliadas e o modelo CCKW se tornou um grande clássico militar. Um caminhão pesado com tração 6x6 que teve mais de 572 mil unidades feitas durante a guerra. Uma variante curiosa desse veículo foi o DUKW, que ganhou o apelido de Duck por suas habilidades anfíbias, sendo que o seu formato lembrava mais um barco. Em 1944, a empresa criou uma série de ônibus urbanos de linhas arredondadas que se tornariam verdadeiros clássicos. Apesar de na grade dianteira só ter o nome GM, era a GMC quem os fabricava e influenciou muitas fabricantes mundo afora, a série TG e TD, que também ficariam conhecidos como Old Look ou Visual Antigo, que visualmente lembrava um bonde. E foi um dos primeiros veículos da GM a estrear o seu motor a diesel de dois tempos que havia estreado ao final dos anos 30, o Detroit Diesel. A associação dos veículos pesados da GMC com esses motores passou a ganhar força após o final da guerra. E em 1945, a GMC lançou a série PD de ônibus rodoviários que ficariam conhecidos como Parlor Diesel. Uma alusão que seu espaço interno seria tão grande quanto um salão. Em 1947, a série CC teve sua frente restilizada e se estendeu por toda a linha, incluindo o um modelo de cabine semi-avançada. Em 1949, a GMC lançou a Delivery, uma minivan de entregas desenvolvida para trabalhos urbanos. E no ano de 1951, ela passou a fazer o M135, outro clássico militar que foi desenvolvido para suceder o CCKW. E também era dotado de tração 6x6 e vinha com a novidade da transmissão automática de duas marchas. No ano seguinte surgiu as versões 450 e 470, que também vinham disponíveis com cabine semi-avançada, e os modelos 630 e 750, que foram os primeiros a vir com a famosa união do GMC com motor Detroit Diesel que por conta de seu ronco característico, ganhou o apelido de Screaming Jimmy ou Jimmy Gritante. Sendo que Jimmy seria um jogo de palavras com a pronúncia inglesa da GM, que é GM. 1954 lançaram um modelo especial para a companhia de ônibus Greyhound, o PD 4501 Seni Cruiser, um modelo que se tornou um verdadeiro clássico rodoviário, onde parte dos passageiros viajavam no lugar mais alto. Ele foi projetado dessa maneira para atender às normas que certos estados haviam impostos quanto ao comprimento total dos veículos. Outra novidade era a mecânica, que usavam dois motores Detroit 471 com a potência combinada de 320 cavalos. Essa combinação de motores não era novidade nenhuma para Detroit Diesel, já que havia desenvolvido muitos motores tandem para embarcações na Segunda Guerra Mundial. Essa solução foi usada, pois na época a fabricante ainda não havia desenvolvido seus motores em V, em 1955 surge a nova geração das picapes GM, que na Chevrolet ficou conhecida como Task Force, e na GMC como Blue Chip. As belas caminhonetes tinham diferenças visuais para diferenciar uma marca da outra. E no Brasil, onde essas picapes eram vendidas como importadas, ganharam o apelido de Marta Rocha. A Miss Brasil, que quase virou Miss Universo, e só perdeu por causa que seus quadris eram mais largos que os das concorrentes. A linha Blue Tip também foi estendida aos caminhões e foi muito elogiada pelos motoristas por ser mais espaçosa e de melhor visibilidade. Os pesados da geração anterior ainda eram fabricados e no mesmo ano fizeram o um semi-avançado pesado 860 que ganhou o apelido de Cannonball por causa de um seriado dos anos 50 de mesmo nome, que contava as aventuras de um caminhoneiro apelidado de Cannonball, que guiava esse modelo de caminhão. Em 1958, lançaram o um novo pesado D-860, que usava muitos elementos do blue chip, como a frente, e a série 900, a mais pesada da GMC, que continuava com o visual antigo, e havia se tornado um sucesso de vendas. No ano de 59, as picapes GM mudaram radicalmente de design e agora a carroceria cobria os paralamas para aproveitar o espaço. A série CK tinha um design muito moderno para a época, sendo que a GMC denominava as picapes de acordo com a capacidade de carga, sendo o modelo 1000 para as mais leves e a 3000 para as mais pesadas. Os modelos C Denominavam veículos com tração 4x2, enquanto que AK os modelos com tração nas quatro rodas. No mesmo ano, a nova geração de ônibus, o modelo SD, que ganhou a denominação de New Look, já que agora os chamados Old Look continuavam a ser produzidos. O novo modelo ganhou o apelido de Aquário, por causa do para-brisa curvo, e foram os primeiros a virem com as novidades dos motores em V da Detroit Diesel. O modelo 8V71 substituiu os dois quatro cilindros do Sony Cruiser. Os motores na traseira eram montados na transversal para facilitar a manutenção e podiam ver com um câmbio automático feito pela Ellison, outra empresa integrante do grupo GM. Em 1960, a empresa lançou o primeiro pesado com cabine avançada reclinável, a nova série D, que substituiu os Cannonball e poderiam vir na versão com eixo simples ou trucado e cabine simples ou leito. Por causa de sua aparência quadrada e retilínea, ganhou o apelido de Cracker Box ou Caixa de Biscoitos. Nesse mesmo ano também lançaram os médios Série L de cabines reclináveis. O modelo cara chata fez muito sucesso como veículo vocacional para bombeiros. Com a nova geração das picapes, a GMC passou a disponibilizar um motor V6 a gasolina que tinham altas cilindradas e podiam até ser usados nos caminhões leves. Mas no início dos anos 60 tiveram uma ideia barata e ao mesmo tempo insana. Unir dois V6 de 5,7 litros e fazer um V12 com cilindrada de 11 litros e meio. O GMC 702, também chamado de Twin Six, apesar de possuir Carter e virabrequim próprios, ele tem quatro tampas de válvula, quatro coletores de escape, quatro cabeçotes e dois carburadores iguais a dois motores V6 separados. Esse gigante a é gasolina era oferecido à linha média de caminhões e desenvolvia boa potência e torque para a época. Em 1960 também surge a série B e H de caminhões bicudos que usava a cabine da série C, das picapes. Eles poderiam vir tanto com motores a gasolina quanto a diesel. Em 64 surgiu a nova van da marca, a Handy Van, um veículo de carga perfeito para entregas e serviços urbanos. Em 1966, a GMC aposenta o imenso V12 a gasolina por um igualmente enorme V8 de 10,4 litros que passou a equipar os caminhões médios da marca. Mesmo ano em que a GMC desenvolveu os primeiros bicudos pesados totalmente desenvolvidos para esse fim, sem uso da cabine de picape, a série 9500, que vinha com capô curto ou longo para acomodar motores maiores, e no mesmo ano lança a nova geração do Parlor, que ganhou o apelido de Buffalo por causa de seu cupim acima da cabine e vinha equipado com o motor Detroit Diesel 8V71 e caixas que poderiam ser manual de quatro marchas ou automática de três. Em 1969, a empresa lança o utilitário Jimmy para concorrer com Ford Bronco. International Scouts. O veículo com tração 4x4 tinha teto rígido removível que o transformava num jipe de capota aberta. No mesmo ano lançou um cabine avançada Astro 95. O maior cara chata da GMC tinha cabine aerodinâmica e vinha com pacotes de luxo deixando -o no mesmo páreo que as concorrentes do ramo dos pesados. Em 1970 lança Vandura, uma grande e espaçosa van que tinha opções luxuosas e a deixava tão confortável quanto um automóvel. E no ano seguinte lança a primeira picape derivada de um automóvel, o Sprint, derivado do Chevrolet El Camino. É a única representante da marca no ramo dos Muscle Cars, sendo que a versão SP vinha com poderoso Big Block 454, com potência de 390 cavalos, que o transformava num nervoso esportivo com caçamba. Ao final de 72, lançará a chamada terceira geração da série leve de caminhonetes, e a GMC possuía poucas diferenças estéticas em relação aos Chevrolet. Com o um crescente mercado norte-americano de veículos recreacionais, a empresa cria o um Motor Home, uma grande van dotada de três eixos, que poderia ver todo equipado de fábrica ou vazio para que outras encarroçadoras pudessem fazer o acabamento. Com a crise do petróleo de 1973, as picapes e outros leves tiveram a potência estrangulada ou motores trocados por opções econômicas. Já na linha média, passaram a adotar mais os motores a diesel. Quanto aos pesados, também passou a disponibilizar de motores da Cummins e da Caterpillar, além do tradicional Detroit. Em 1977, a empresa lançou o General, um bicudo pesado que tinha uma grande grade dianteira. A Chevrolet lançou seu similar, que é o Bison e ambos vinham com opções de cabine-leito e muitas opções de motor. No mesmo ano, lançaram o sucessor da linha New Look, o modelo RTS, ou Rapid Transit Series. Os novos urbanos foram os primeiros a contar com opções de motores feitos pela Caterpillar e Cummins, além do tradicional Detroit. E ainda no ano de 77, as picapes leves da marca passaram a ser chamadas de Cabalheiro, um nome mais adequado para o perfil mais conservador e voltado para o uso comercial. Em 1978 lançaram o semi-avançado Brigadier, que também tinha versões pesadas com a série 8000 e 9500. Os Brigadier fizeram muito sucesso e tiveram ótimas vendas. No ano de 79 remodelaram o Astro, que passou a vir com uma larga grade dianteira e melhorou muito a refrigeração do motor. Em 1980, a linha média de caminhões da GMC passou a contar com uma nova opção de motor feito pela Detroit Diesel, que foi o primeiro quatro tempos da marca. O Fiat Pincher um V8 de 8.2 litros que veio para fazer frente aos concorrentes da Cummins e Caterpillar e em 81 a empresa lança o Topkick um modelo médio dotado de uma larga grade dianteira e capô alto para conseguir acomodar motores maiores no mesmo ano lança a Sonoma a primeira picape média da marca que veio para atender o crescente mercado desses veículos e em 1982 o motor Detroit Diesel de 6.2 litros passou a equipar as caminhonetes tanto da Chevrolet quanto da GMC o motor estava longe de ser o mais potente e forte, mas provou ser muito confiável e durável, conquistando muitos clientes. No ano seguinte é lançado o Aero Astro, que era dotado de adereços aerodinâmicos para economia de combustível e teve suas linhas arredondadas. Em 1984 lançaram o Forward, um médio de cabine avançada de origem Suzu. Fabricante japonesa que faz parte do grupo General Motors. E no ano de 86, a empresa fez uma joint venture com a Volvo, que havia entrado no mercado norte-americano a comprar a White Trucks. Os novos caminhões pesados passaram a se chamar White GMC e a corporação se chamou Volvo GM Heavy Truck Corporation. Esse grupo só compreendia a linha pesada, e assim, os modelos pesados Astro, General e Brigadier saem de linha. Nessa época, a GMC também para de fabricar seus ônibus, sendo que a linha RTS passa a ser feita pela tradicional fabricante MCI. Em 87, o Cavalheiro sai de linha. Dessa forma, a área de atuação da GMC passa a ser somente de caminhões leves e médios, além de caminhonetes e SUVs, que a General Motors a posicionou acima da Chevrolet, sendo considerados utilitários de luxo. Em 88, é lançada a linha P de Vans para atender ao mercado de encomendas e food Truck. E também lança um tracker, que era o Suzuki Vitara com outro nome. Em 1989, é lançada a segunda geração do Top Kick, que continuava vendendo muito bem. Em 1991, lançaram a Cyclone, uma furiosa caminhonete feita em cima da Sonoma. Ele tinha tração nas quatro rodas e motor V6 Turbo, que se tornou notória por ser mais veloz que uma Ferrari 348 TS. No entanto, era mais um esportivo com caçamba. Já que suas suspensões e tração voltadas para o desempenho a fazia ter uma capacidade de carga ínfima, a versão SUV Typhoon de quatro lugares se tornou mais adequada para o propósito e vendeu quase o dobro da picape. Porém, a sua produção finalizou pouco tempo depois, em 1993. Nessa época, a Chevrolet do Brasil fabricava o Chevette, que na Argentina era vendida como GMC, sendo o único sedã feito pela empresa. A Chevrolet brasileira chegou a dominar o mercado de caminhões médios nos anos 60? No entanto, com o passar do tempo, passou a perder espaço e, ao início dos anos 90, suas vendas eram muito fracas. E assim, em 1996, a GM do Brasil passa a usar a marca GMC e lança os Leves 600 e 650 para substituir a linha 3 quartos e vinha com motores Maximum S4 aspirado e a novidade do MWM Sprint de 6 cilindros a diesel e 4.2 litros que desenvolvia 148 cavalos. Os médios Top Kick também passaram a ser oferecidos, mas não herdaram o um nome norte-americano e vinha equipados com motores Caterpillar com potências de 172 a 218 cavalos. <laughs> O leve de cabine avançada de origem Isuzu, o 710 com 106 cavalos. E em 1997 surge o caminhão de cabine avançada, também de origem japonesa. Os veículos eram montados em São José dos Campos, no regime quase em CKD, já que a maior parte dos componentes eram importados, pois o real era uma moeda muito forte perante ao dólar. Em 1998, a Volvo compra a participação da GMC, e, como já faziam seus próprios caminhões, Decidi encerrar a produção dos modelos de origem white e GMC, acabando de uma vez com a linha pesada de origem GM. Em 1999, o mundo passa por uma crise financeira e o Brasil é pego em cheio, sendo que o real se desvalorizou muito perante ao dólar. Os modelos leves e médios ficaram muito caros e os planos da GM do Brasil em conquistar o mercado de veículos comerciais foi por água abaixo. No ano de 2000 ainda lançariam o 3500HD, que era uma Silverado mais voltado para o trabalho, sendo que sua capacidade de carga era superior a 1300 kg, fazendo ela ser classificada como caminhão. Mas em janeiro de 2001, a General Motors anunciou o encerramento das atividades do setor comercial no Brasil, após mais de 40 anos no mercado. Nos anos 2000, a maioria dos veículos da empresa eram todos caminhonetes ou SUVs. E a linha comercial, que contava com caminhões leves e médios, também comercializavam o pesado savanna e o leve Safari. Em 2003, o Topic teve seu design modificado. A terceira geração contava com uma linha mais pesada, a 8500, que seria um sucessor do Brigadier, e usava a cabine da Van Savannah para maior espaço interno. Porém, no ano de 2008, os Estados Unidos foi abalado por uma grave crise econômica causada pela bolha imobiliária. A General Motors sofreu muito com esse problema financeiro que a obrigou a enxugar suas marcas, fabricantes como Hammer e Pontia que deram adeus. Já na GMC, a empresa decide vender a divisão de caminhões médios para a Navistar, que é a dona da fabricante International. Porém, o negócio não se concretizou e no dia 31 de julho de 2009, os médios da Chevrolet e GMC deixam de ser fabricados. Dessa forma, se encerrou mais de um século na história da fabricante no ramo de caminhões. Atualmente, a GMC só se concentra no ramo de caminhonetes e SUVs de luxo, sendo que os únicos comerciais feitos pela empresa são o Savannah e o Sierra na versão 3.500 HD. Sendo uma fabricante norte-americana muito tradicional, os GMC apareceram em muitos filmes. Valendo destacar o filme Um Tira na Pesada, estrelado por Ed Murphy, onde um astro protagoniza uma insana perseguição nas ruas de Detroit. No primeiro filme da saga Transformers, um dos robôs heróis, Ironhide, se transformava num GMC Top -kick de cabine dupla transformado em caminhonete. E também valemos mencionar o antigo seriado Cannonball dos anos 50, que chegou até dar o apelido ao modelo 860. Já nos leves, estreou dois grandes seriados famosos nos anos 80... O Vandura Preto e Vermelho do Esquadrão Classe A e o belo K2500 do Seriado Duro na Queda, onde a picape dava grandes saltos. E no filme Máquina Mortífera 2 de 1989, estrelado por Mel Gibson e Danny Glover, aparece um GMC3500 numa demonstração de força onde até derruba uma casa. Quanto ao ônibus, o um modelo urbano TDH5303 New Look protagonizou um grande clássico de ação. O Velocidade Máxima de 1994 com Keanu Reeves e Sandra Bullock, onde o ônibus até salta sobre um viaduto inacabado. Então, pessoal, já viram ou um andaram em um GMC? Comentem! Espero que tenham gostado do vídeo. E assim eu peço para que deem um like e compartilhem. E eu me despeço ao ronco de um ônibus New Look. Até logo e fiquem com Deus!